Nós vamos ver a questão das riquezas naturais, nosso subsolo, do qual nós afirmamos em 88 o monopólio estatal sobre o subsolo brasileiro na questão do petróleo, da Petrobras. Era a única empresa que tinha a autoridade estatal, constitucional, de explorar o petróleo brasileiro. Aí o neoliberalismo, no momento, quebra essa questão. A questão do subsolo que Getúlio instituiu também valia para os minérios, quando o processo de privatização da Vale também levaram nesse processo. A questão das estatais, estatal ou privatização, veio essa situação toda, não conseguiram privatizar a Petrobras naquele período, foi uma resistência muito mais intensiva do povo brasileiro, mas não desistiram de tomar. Então, essa discussão, vamos pegar a questão do campo sindical, a unicidade versus pluralidade, CLT ou não CLT, enfim, isso aí também traço. Então, não é uma discussão nova. Esses argumentos, essas alegações de que o Brasil vai quebrar, de que a pirâmide populacional de expectativa de vida está se invertendo, está ficando sustentável, já é antiga. Eles querem estabelecer um conceito de previdência, de segurança social, privada, particular e capitalista. Cara, você se vira. Aquele princípio que nos diferencia do animal, que nós passamos a viver em sociedade, porque se estabeleceu um sentido de solidariedade, do mais novo cuidar do mais velho, do mais forte cuidar do mais fraco, do saudável cuidar do doente, no qual se permitiu a nossa sociedade evoluir, quer quebrar. O darwinismo social, todo esse processo. Então, é isso que está em jogo. É claro que hoje, diante de uma mudança, de uma situação mais profunda, ou até uma possibilidade de você conviver com as duas formas, você assegurar, e isso foi muito que o Ciro vem colocando e colocou isso na campanha. Nós temos como fazer um sistema no qual a seguridade e a segurança social esteja assegurada pelo Estado para todos, dentro de um padrão mínimo, um padrão de segurança que dê àquela pessoa segurança que um dia ela vai chegar a tal idade, ela vai ter no mínimo um salário mínimo, mesmo ela não tendo contribuído, se ela se acidentar ou tiver algum problema, ela vai ter o Estado, a Seguridade Social assegurando a ela, e nós vamos criar um novo modelo econômico de poupança, de capitalização pública, no qual esse recurso vai sustentar a nossa poupança, para financiar as obras. Então, dá para se discutir isso. Agora, jamais nós podemos perder essa questão fundamental, que é uma defesa de uma determinada sociedade, ou não. Que o liberalismo está e vindo com tudo, e com uma... E de certa forma, nesse momento, para nós, embora a contradição está muito mais acentuada, forte, porque eles são vidas, e pegaram uma parcela do serviço público no qual os privilégios são muito acentuados, que é o setor militar, aonde você tem uma discussão muito ampla de se aquilo lá é justo ou não é justo. Se aposentar com 45 anos é justo. O Bolsonaro se aposenta com 33 anos e vem propor que uma dona de casa ou uma doméstica se aposente com 62 anos em regiões aonde... Também é privilegiado para caramba. Mas, do ponto de vista da luta política, como o Bolsonaro é milico e grande parte do governo é milico, e nós temos que explorar essa contradição do ponto de vista da denúncia com o povo. Porque podemos falar do juiz, o juiz ladrão, punição dele é aposentadoria integral, tranquilo e tal. É um botão. Mas para os militares, o cara falou que o militar não tem fundo de garantia. Eu falo, meus amigos, o fundo de garantia ele existe porque nós trocamos a estabilidade pelo fundo de garantia. E hoje, mais da metade dos trabalhadores brasileiros não tem fundo de garantia porque estão na informalidade. Nossa conversa não vem. Vamos agora ter que cortar a pensão dos filhos. Se o cara morreu, a viúva só vai ter 50% da pensão.
E vai ter 10% por cada filho até 21 anos. Pô, legal, hein? Bonito. Agora, para os militares, se o cara morreu, a filha dele, solteira, vai receber o resto da vida uma casa de pensão. Mas tem para isso, é um caso mais demais. Isso não acabou em 2000. Não, mudou. Os caras colocaram o seguinte: se o cidadão militar paga 7,5% de contribuição, porque eles não dizem que é contribuição previdenciária, porque eles classificam a aposentadoria militar como uma seguridade social. Aqueles 7,5% eles colocam como se fosse uma contribuição de segurança familiar. E aí quem paga 1,5% a mais, chega a 9%, tem o direito de repassar para a filha, não casada. E aí você vai vendo lá a grade, eles conseguem passar até para a neta, em determinadas situações. Nós vivemos numa sociedade que fica inviável você chegar para a dona Maria, né, lá no sertão do Nordeste, no qual o marido dela morre aos 50 e tantos anos, ela com 60 passa a receber um salário mínimo para cuidar de 4 ou 5 netos, né, porque lá a gente vê que a situação, inclusive, das pessoas são de bancar o neto. Então, você... Ninguém me banca. Fica nesse quadro, e o que nós vamos ter, de alguma forma ou de outra, é explorar. Então, vamos ter que bater nisso. Muito embora nós tenhamos consciência da importância das Forças Armadas para o país, para a sociedade, o quanto nós queremos investir nisso e tudo mais. Agora, também vai ter que ter limite. Não dá para ficar nessa situação, nós temos, que nem o Ciro coloca, 600 e tantos generais de 5 estrelas, né, no qual os benefícios, benesses são fantásticas, né, enquanto vem essa turma. Porque eu acho que no momento em que os militares virarem vidraça, até eles vão para cima do governo para impedir esse processo que a parte rentista, dos especuladores que está no Guedes, está querendo enforcar o conjunto da sociedade. Isso aí foi conquistado na ditadura, né? Toda essa conquista dele e até agora ninguém mexeu. Então eu não tenho medo de mexer. Mas só para completar uma coisa aqui, é o seguinte: o déficit que ele apresenta na Previdência, ele soma todos os déficits dos militares, do funcionalismo público, né, e da regime geral da Previdência. Diga lá, pode ouvir. Então, assim, eu acho que existe umas discrepâncias em relação aos militares que devem ser abordadas, né? Só que eu acho que a gente tem que fazer isso de uma forma muito diferente, ter muito cuidado de como a gente faz isso. Não é a mesma coisa de como a gente vai bater no judiciário, nos procuradores, nessas classes privilegiadas. Porque existe uma coisa, existem classes ali de militares que têm privilégios e a grande maioria não é privilegiada. Existe também, como ele falou, assim, as reformas na estrutura de patentes militares, elas na verdade sempre demoraram muito para ser feitas e não foram necessariamente, os militares como um todo não passam por esse privilégio. Daí tem uma coisa do que é a realidade dos militares versus outras categorias privilegiadas, e existe também como o afeto acontece no imaginário popular, né, quando a gente vai bater nisso. Porque por mais que os militares sejam isso ou aquilo, etc e tal, a gente tem que ter cuidado com os nossos ressentimentos, né, do nosso lado de esquerda, porque dependendo de como esse debate é feito, isso só vai agradar aos esquerdistas da Vila Mariana, da Vila Madalena, entendeu? Mas o povo em si, eles lidam com os militares como um todo, quer policiais, quer exército, de uma forma muito diferente que lida com os outros, né? Então, assim, eu não gosto do militar quando o filho ali morre, etc e tal, mas no geral é representação de segurança para ele. Lida como lida com o médico no posto, né? Você nunca vai ver o pessoal se revoltando contra os médicos no posto, a não ser que faça uma merda, etc e tal, e tem aquela revolta, mas geralmente no imaginário deles é quem está protegendo, cuidando deles. A gente vê isso no Rio de Janeiro, fizeram aquela intervenção maluca lá, né, tanque na rua, aquela caralhada, matou um monte de gente, um monte de bagunça lá, não ajudou em nada, na verdade. Só que a percepção de segurança pro povo carioca aumentou,
eles se sentiram mais seguros, mesmo que a coisa ficou mais bagunçada ainda. Então, essa como a gente vai fazer isso é meio delicado, sabe? Porque você não pode sair um tiro pela culatra. Batendo o Bolsonaro. Não pode virar uma coisa de nós contra eles. Tipo assim, tem que separar, por exemplo, eu tenho muitos amigos que são militares e odeiam o Bolsonaro porque ele foi um mau militar. Né? Eu acho que é a precisão do ataque, você tem razão. Mas aqui a gente está tentando tentar criar alguns conceitos básicos para o enfrentamento do debate da reforma. A questão chamada repartição versus capitalização, a questão do que é a dívida das empresas, como é que funciona, que tipo de contribuição será feita, porque essa é a grande problemática, porque todo mundo vem para cima e diz, olha, precisa ferrar todo mundo porque eu tenho que economizar 1 trilhão. E essa conversa é conversa. Eu queria entrar com dados aqui para você. Só me deixa o cabelo de antes, desculpa. O nosso deputado tem que falar, entendeu? Mas eu queria só fazer uma contribuição, né? Agradecer a todos a presença. A brilhante explanação, né, do nosso presidente. E para contribuir, eu acho que a gente podia tirar aqui talvez um encaminhamento de que assim, a gente pode começar a pautar por toda essa ótica e começar a dizer assim também, olha, não há como fazer reforma da Previdência sem reforma tributária, não existe, a gente não aceita. Se não existir uma reforma tributária que acompanhe a reforma da Previdência, nem tem discussão. Para começar a jogar isso para a população começar a fazer sentido na cabeça dela todos esses pontos que nós discutimos aqui, ou seja, a Seguridade Social, que são financiados por todos os tributos, e etc., e como é que você pode fazer isso? Logicamente que hoje você tem uma estrutura tributária que é pró-cíclica, ou seja, ela só